fucked up. I'm black and blue. Built for all the abuse. I got secrets and nobody knows. Nobody knows. I'm good on that pussy shit. I don't want what I can get. I want someone with secrets and nobody knows. Bom dia. Bom, acabei de acordar. E agora vou ter com as raparigas, porque hoje vamos fazer uma coisa que tínhamos combinado, que era ir a uma praia onde a água é totalmente bem clara. E é isso, mas antes disso ainda vamos tomar um pequeno almoço. E agora vou ter com elas. Eu já estou um pouco atrasado. E é isso. Até já. Logo de manhã esqueci-me das chaves do carro, porque eu não sabia que tínhamos um carro. Eu sei, mas eu completamente não vi só e é só. Sim, já vi o bico, quando havia a voiture. Então, o que é que você quer? Já remarquei, c'est toi toujours qui mange le plus d'entre nous, quoi? Ouais. Pour que j'entretienne, je crois que ça s'entretient comment? Personne pour m'entretenir. Je n'aime pas être derrière. Je veux faire une sortie de ma vie. Je veux faire une sortie de ma vie. On y va où les filles? On va à Calamondrago. C'est quoi ça? Le plage. Alléluia. Merci pour les informations. Thank you.
não sei em que vocês estão a ver o vídeo, por isso. Eu estive a tomar banho, já chegámos da praia e agora vou ter com as raparigas que elas devem estar a preparar para nós irmos tomar o banho. Bom, para nós irmos tomar banho, nossa senhora, para nós irmos comer. Depois à noite vamos ver uma coisa de Flamengo, um show de Flamengo, não sei o que é que é. Sei que é uma coisa que está aqui organizado no hotel, porque eles já organizam sempre uma festa à noite. E é isso, depois vamos dar uma volta numa pequena feira que tem aqui. Eu nunca estou muito bem a par dos assuntos porque eles que organizam as coisas. Pronto, bom, até já. Pensei que isto aqui é água ou que eu acabei de sair do banho, mas não, é suor mesmo. Ai, que bom. Bom, porquê que eu estou a suar assim? Porque são 2:30 da manhã e eu estive a tentar inventar uma coreografia para amanhã, porque eu ainda não disse, mas eu amanhã vou participar no Dança com as Estrelas, que é um quadro que eles têm aqui no hotel, vamos dizer assim, que cada animador pega num hóspede do hotel e inventa uma coreografia com as músicas que eles querem. E houve uma das animadoras que me escolheu a mim, eu estive a fazer o remix das músicas até agora e só acabei agora às 2:30 da manhã. Por isso amanhã eu não vou estar com as raparigas vão sair e eu vou ficar no hotel para estar a treinar a coreografia e depois eu vou ver se consigo com uma das raparigas filme para deixar aqui nos vlogs. Por isso agora vou tomar banho e até amanhã. Tchau. We fight the unknown on a journey but... Oh, what's waiting? I don't know. I'm trying not to let go.